Queria pedir uma salva de palmas para a Gretchen, que eu adoro. A Gretchen, não tem ninguém que não saiba cantar uma música da Gretchen, não tem ninguém que não goste, porque além de você fazer sucesso, você é uma simpatia. Obrigada. Olha, pena que você não ganhou, mas adorei, que valeu foi esse programa. Foi feito para você. Também adorei. Um beijo pra Gretchen, que vai encerrar o programa cantando. Semana que vem a gente volta com Você Se Lembra, testando a memória dos famosos. Vem aí os melhores seriados do mundo. Boa noite, gente. Fica com a Gretchen. Acho que estou gostando de você, mas você não percebe. Por quê? Mas você não percebe. Por quê? Eu vejo o tempo passando e cada vez me apaixonando mais. Mas você não percebe. Por quê? Invente uma história, me diz qualquer coisa, mas fala comigo. Gosto de ouvir tua voz, olhar teus olhos tão lindos. Um abraço, um beijo mesmo no rosto, para mim era tudo, tudo que eu mais queria. Mas como sempre, amor nos deixa mudo. Queria poder dizer que quero, te amo. Aonde está você quando eu te chamo? Eu queria poder dizer que quero, te amo. Oh!